A partir de hoje, você confere aqui no Brasil em Dia a retrospectiva do ano com ações de vários setores do governo federal. E a primeira reportagem é sobre os projetos do Ministério da Cidadania que ajudaram os brasileiros em situação de vulnerabilidade. Para conter os danos causados pela pandemia de Covid-19 na economia, o governo federal criou os auxílios emergenciais e, a partir deles, o Auxílio Brasil, um programa de transferência de renda para famílias em situação de vulnerabilidade. Atualmente, o valor mínimo é de R$ 600 mensais. Ajuda nas compras, ajuda nas despesas da casa. Chegamos a um número de mais de 20 milhões de famílias brasileiras assistidas. Segundo o Ministério da Cidadania, 46% das pessoas contempladas com o Auxílio Brasil vivem no Nordeste. A Bahia é o estado com maior número de beneficiados. Entre os lares de brasileiros que recebem o benefício, 81% são chefiados por mulheres. E para facilitar a rotina dos beneficiários, neste ano foi lançado um novo cartão do Auxílio Brasil, com chip nas funções de débito e saque em dinheiro. A nossa intenção é que a gente facilite o dia a dia dessas famílias que recebem o benefício do Auxílio Brasil. Outro programa que se fortaleceu neste ano foi o Auxílio Gás, que repassa às famílias o equivalente ao valor de um gás de cozinha de R$ 112. Mas para ter acesso aos programas sociais do governo federal, os beneficiários devem manter os dados atualizados no Cadastro Único. O Cadastro Único é a porta de entrada de todos os programas sociais do governo federal e de vários que os governos estaduais e municipais acabam concedendo de maneira complementar aos benefícios do governo federal. O Ministério da Cidadania também conta com o Auxílio Inclusão, que completou um ano recentemente. O benefício, de meio salário mínimo, é pago todo mês às pessoas com deficiência que recebem um benefício de prestação continuada e ingressaram no mercado de trabalho. Com o Auxílio Inclusão, se ela assinar a carteira de trabalho, ela não perde o seu benefício, ela passa a ganhar ainda 50% do seu benefício, ou seja, esse benefício é no valor de um salário mínimo. Digamos que ela seja contratada por um salário mínimo, ela passa a receber do seu empregador um salário mínimo e recebe mais meio salário mínimo do Estado brasileiro. O governo federal também investiu em outras políticas públicas de combate à fome, como o Alimenta Brasil, que compra alimentos produzidos por pequenos agricultores e repassa a famílias em vulnerabilidade, escolas públicas e restaurantes comunitários. Em 2022, o Alimenta Brasil alcançou R$ 700 milhões em investimentos. Para atendimento aos pequenos, o Ministério da Cidadania investiu no programa Criança Feliz, voltado ao desenvolvimento da primeira infância. Desde que foi criado, já realizou 60 milhões de visitas domiciliares. O programa na vida das minhas filhas é importante porque, através dele, eu fico desenvolvendo as atividadezinhas para ir aprendendo as coisas, para quando for para a escolinha, já saberem um pouco do que vai aprender lá. O programa Seleções do Futuro, também do Ministério da Cidadania, que oferece às crianças e aos adolescentes em situação de vulnerabilidade uma oportunidade para deixar as ruas e praticar uma atividade esportiva saudável. Utilizamos o futebol, futsal e beach soccer como ferramentas de inclusão social e cidadania. Quero ser igual o Messi. Ele dribla, ele marca gol, faz um tanto de coisa. Também quero ajudar as pessoas com o dinheiro que eu for ganhar.